O ambiente aqui atrás parece que está a evoluir para uma situação de alguma agitação. Senhora, por exemplo, o que é que está presente nesta concentração? Boa tarde. Os polícias não mordem ou mordem? Faz isso por mim, vamos embora. Quando a luz dos olhos meus e a luz dos olhos teus resolvem se encontrar. Nunca te vais dar, seja qual for a turma em que estou. É como se vivesse sozinho. Ao encontro desse olhar. Como é que vai a vida, vizinho? Cá se vai andando. Assiste aos olhos meus só para me provar. Venha isto aqui, por favor. Meu amor, juro por Deus, me sinto insegura. Esta está vazia. Obrigada. Vou tratar-te. Pareciam muito íntimos. Andas com ela, é? Eu gemi embriaga. Eu vi reportes rápido. Reajas com...